Quando criança, vivi na casa de Lewis Carroll, em Guildford. Meu pai, que eu adorava, era um escocês das terras altas, que falava galês, um estudioso clássico e um agnóstico ferrenho. Um dia ele descobriu que eu costumava ir à igreja em segredo. Meu querido filho, como você pode engolir essa palhaçada? Isso tudo vai muito bem para criados, mas não para pessoas cultas. Você não tem que ser um cristão para comportar-se como um cavalheiro. Administrar uma agência de publicidade é como administrar qualquer outra organização criativa. Um laboratório de pesquisa, uma revista, um escritório de arquitetura ou uma grande cozinha. Finalmente tenho observado que nenhuma organização criativa, seja ela um laboratório de pesquisa, uma loja, uma cozinha em Paris ou uma agência de publicidade, produzirá um conjunto notável de trabalho, a menos que seja liderada por um indivíduo formidável. O laboratório Cavendish, em Cambridge, foi grande por causa de Lord Rutherford. A New York foi grande por causa de Ross. O Majestic foi grande por causa de Pitar. Um dos maiores anunciantes do mundo contratou recentemente uma importante empresa de consultores e administração para estudar a relação entre sua publicidade e seus lucros. O estatístico que fez o estudo caiu numa armadilha curiosamente comum. Considerou que a única variável significativa era o montante da verba gasta em publicidade de ano para ano. Não se deu conta de que o investimento de $1 milhão em publicidade eficiente pode render mais do que $10 milhões em publicidade ineficiente. Teste tudo. A palavra mais importante no vocabulário da publicidade é teste. Se você pretestar o seu produto com os consumidores e pretestar sua publicidade, terá sucesso no mercado. De cada 25 novos produtos, 24 perecem nos mercados testes. Os industriais que não fazem mercados testes, seus produtos se submetem ao custo colossal e à desgraça de vê-los fracassarem em escala nacional. Evito concorrências em que mais de 4 outras agências estão envolvidas. O ritual do namoro competitivo requer uma série de longas reuniões. Uma agência quente acaba entrando na lista de compras de quase todos os prospects. E é muito difícil queimar dessa forma o tempo do seu melhor pessoal. Temos outros peixes para fritar, os peixes dos nossos clientes atuais. A grande maioria dos formadores de opinião atualmente acredita que a publicidade promove valores demasiadamente materialistas. O perigo para o meu ganha-pão vem do fato de que aquilo que os tais formadores de opinião pensam hoje, a maioria dos eleitores provavelmente pensará amanhã. Não, minha querida irmã, a publicidade não deve ser abolida, mas deve ser reformada. Não seja um ladrão de ideias. Rudyard Kipling escreveu um longo poema a respeito de um autodidata, um magnata da navegação chamado Sir Anthony Gloucester. No leito de morte, o velho relembra toda a sua vida como uma contribuição para o filho e se refere desdenhosamente aos competidores. Eles copiaram tudo que puderam observar, mas não puderam copiar a minha mente. E eu os deixei suando e roubando com 1 ano e meio de atraso.